past watching videos of us. I have been trying to get rid of your stuff, but voices in my head are telling me to stop. It's all I have left, all I have of you. Thought I was more than a body to hold, baby. I wanted you, wanted us to be something more. I was so sure, I let my guard down for you. Baby, why'd you have to love me like that? I gave you my heart and you tore it apart. Don't know why you had to hurt me like that. Cause now I'm messed up, drinking nonstop. Just trying to forget you and everything we said. But I can't seem to get these thoughts out of my head. Baby, why'd you have to love me like that? Love me like that. Oh, staying inside in my bed all day long. Listening to sad songs and feeling so low. Thinking about you and where we went. Vou tentar o quilo, moça. Ah, o peito. Esse aqui é sim, osso, é? É filé. Esse aqui é só o filé. Filé tá aí, 15,99. Tá 15,99. É, bota um quilo pra mim, por favor, sem osso. Oi, gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Micaela Barros, seja todo mundo bem-vindo de volta para mais um vídeo aqui do canal. Meus amores, por favor, vai deixando logo o like no vídeo, vai estar me ajudando muito. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, tá chegando aqui de paraquedas, se inscreva aqui embaixo, deixa teu comentário e não se esqueça de ativar o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos. Gente, como vocês podem ver, eu tô aqui num lugar diferente, né? Tô aqui no mercadinho aqui próximo à minha casa, tá certo? Eu vim comprar algumas coisinhas aqui. Eu vou estar fazendo uma receitinha com vocês. Primeira vez fazendo estrogonofe, eu nunca fiz estrogonofe na minha vida, mas eu tô bem calma, tá certo? Porque eu já vi a receita, como é que faz. Eu fazer do modo simples e eu quero que você bote aqui nos comentários como é que você faz o seu. E Bostinho já também já tá lá em casa dando início, né? É, amarrando as sapatas nas colunas. Vou estar mostrando pra vocês, já tinha parado a obra, porque a gente tá esperando os materiais chegar, mas a gente vai começar a amarrar hoje a sapata nas ferragens, pra amanhã a gente começar com tudo, tá certo, gente? E lembrando que a gente não tá pagando nem empreiteiro, porque meu marido sabe fazer, e nem ajudante nenhum. Ajudante sou eu e meu sogro, tá certo? Então eu vou ajudar ele lá, vou fazer estrogonofe com vocês. Fica até o final do vídeo, que tem muitas coisas pra acontecer, tá certo? Então bora se bora. Já peguei o frango, tá? Como eu mostrei aqui, já peguei o frango. E vou pegar a batata palha. Pega a batata palha, que não pode faltar, e a tomate. O resto dos ingredientes tem tudo em casa, graças a Deus, né? Então bora lá cuidar. Alguns centímetros depois... Essa batata palha tá de quanto? Nem o preço aqui, né? Acabou. R$3 a batata palha. Essa daqui, ó. Agora eu vou pegar tomate. Pegar a tomatezinha, a manteiga. Essa manteiga aqui é de 3 quilos. Tem pãozinho que tem bem direitinho. Sabe que eu vou pegar também, gente, água sanitária. É, vocês também me perguntaram muito como é que a pessoa passa um mês com duas águas sanitárias, né? Se logo lá em casa não tá passando nem, bem dizer, duas semanas direito, né? Como vocês sabem, a casa tá em obra. E eu fico morrendo de agonia, né? Quando a casa tá cheia de poeira, cheia de areia, eu fico lavando o chão direto. Todo dia eu lavo o chão. Então, eu vou fazer as compras do mês. Vou ficar pegando três ou quatro garrafinhas de água sanitária. Vou ter lá, vou estar levando uma, porque eu vou lavar o chão. É, e vou lavar a roupa, né? Tem que ter água sanitária para botar na roupa branca, né? Essa água sanitária aqui da Dragão, de 1 litro. Tá R$2,40. Aí você bota aí nos comentários quanto é que tá essa água sanitária onde vocês moram, tá certo? Tá levando uma porque não tem mais nenhuma água sanitária lá em casa, não tem mais. Aí eu separei, ó. Botei água sanitária desse lado. A batata palha. O franguinho. A minha pimenta, que não pode faltar, porque eu só sei almoçar com pimenta. Quem é dessas, hein? Eu só gosto de comer pimenta. Né? Aí eu vou pegar aqui a tomate, já tem colorau, já tem cominho, já tem cebola, já tem alho, já tem coentro em casa. O pessoal fica tudo olhando. Orerê, mas tem tomate. Tomatezinho, a berinjela, R$2 o quilo. Essa batata aqui é batata branca. Cenoura, R$3,99 o quilo. Então o rapaz sai daí. Ó, o quilo da tomate aqui tá R$1,49, tá?
não vou pegar muita fumaça, não. Já peguei aqui uma sacolinha. O pepino também, ó, tá R$2 o quilo. Repolho, R$2 o quilo. Tá vendo, ó? R$2,49. A pera, R$1,99 o quilo. Maçã, R$14 o quilo. Ó. Abacaxi. Tá R$3 a unidade. Tá bom. O que vocês acham? Tá bom o preço? R$3 a unidade. E aqui manga rosa. Eu não gosto muito de manga, não. Essas mangas aqui eu não gosto muito, não. Gosto mais da espada. Pega minha tomatezinha. Eu tenho cuidado no almoço, tenho que ajudar a buchinha lá em casa, o maridão, e tenho que buscar a Sara na escola. Não tem Vai dar quatro, tá vendo? A sacola tá mesmo na frente. 1, 2, 3, 4. Né? A banana, vou levar uma palma de banana. Que... Essa palma de banana tá quanto, Lia? A banana tá quanto? R$3 a palma. Olha, R$3 a palma de banana. Lá onde eu moro, mais lá para junto da minha casa, lá tem uma mercearia lá, é R$5 uma palma dessa. Então vale a pena pegar essa daqui. Eu só não levo mais porque... Nossa, cadê minha cestinha? Pronto, gente, saí lá do mercado lá. Comprei as coisinhas, né, que é para fazer o estrogonofe. E comprei água sanitária também, né, como eu disse a vocês. Tá voando lá em casa. Essa noite, gente, até que eu consegui dormir direito, mas ainda tô bem cansada, viu? Bem cansada ainda mesmo, né? Que a mãe não foi pra escola, tá se recuperando. Se ele tiver melhorzinho amanhã, eu levo ele pra escola, falei pra professora, né? Que ele tá se recuperando em casa. Consegui dormir ontem, gente. Graças a Deus, consegui pegar o olho e ele conseguiu dormir bem também, né? Se acordou hoje de 8 horas da manhã, gente. Graças a Deus. Bem melhorzinho, mas ainda tô cansada. Não apreguei o olho direito. Sabe como a gente é mãe, né? Ele fica preocupada, fica tacada, né? Então é isso. Quando chegar em casa, vou preparar as coisas. Pelo menos botar fazer o estrogonofe, né? Botar o arroz e deixar a buchinha olhando o arroz no fogo. Pra ir buscar a Sara, pra gente também dar uma cuidada lá no, nas ferragens. Também tá bem atrasado, gente. Deu um descanso pra poder chegar os materiais em casa. Mas hoje a gente vai dar início, né? Em nome do Senhor Jesus, Deus está na frente. Quando chegar em casa, eu volto com vocês. Meus amores, já estou em casa aqui. Já cortei algumas partes aqui dos ingredientes. O buchinho já está aqui cortando as ferragens para amarrar na sapata. É, vou mostrar aqui para vocês aqui. Eu peguei, comprei 2 peitos de frango sem osso. Um eu guardei e o outro eu dividi. Por quê? Eu e Sara, só eu e Sara mesmo que gosta de estrogonofe de frango. E outra parte eu vou temperar, né, com colorau, cominho, alho. E vou assar pra Bosquinho, pro meu marido, né, pro maridão. E pra Riquelme, tá certo? Que eles não gostam, só eu e Sara que gosta mesmo. Aí eu já separei aqui os ingredientes, vou mostrar pra vocês. E vou começar a fazer agora. Sara já tá em casa, porque eu pensei que ia dar tempo de eu fazer as coisas e buscar a Sara. Não deu, o tempo voa. E principalmente quando a gente tá fazendo alguma coisa na casa, alguma obra, voa ligeiro, né? Então... vou aqui mostrar a vocês. E aqui tá, ó, gente. Tá vendo? O franguinho aqui já cortei ele em cubinho. Já lavei com água. E depois passei na outra água com vinagre. Tá certo? Aí aqui tem cebola. Aqui tem menos de uma metade de uma cebola. 3 dentinhos de alho. Eu piquei. Coentinho. Eu não vi na receita aqui quem é coentinho, não. Mas como eu disse que é tempero a gosto. Do jeito que a pessoa gosta, eu vou fazer do meu jeito. Aqui tem coentinho. Tomate. E o franguinho, né? E aqui é o que eu vou temperar para Bosquinho e Riquelme. Agora eu vou começar aqui dar continuidade, tá? O arroz e começar a fazer o preparo do estrogonofe. Bora lá pro preparo. Eu vou ligar logo aqui, fazer logo estrogonofezinho. Deixa eu só fazer o arroz. Deixar a panela aqui dar uma esquentadinha. Vou fazer igual que eu vi na receita, viu, gente? Isso aqui é a minha primeira vez. Eu nunca fiz isso aqui, não. Estrogonofe, não. Vou botar só um fiozinho de óleo.
Tá bom, tá demais. Eu vim na receita. Primeiro a gente vai refogar o alho e a cebola, né? Pra depois colocar o frango. Tá logo ele pra cá, ó. Aí vocês botam aí nos comentários como é que vocês fazem primeiro. Se você refoga primeiro o alho primeiro, depois a cebola. Ou se você refoga primeiro a cebola e depois bota o alho. Ou se você coloca tudo junto. Você bota aí nos comentários aí, tá? Aí eu vou colocar aqui, ó. Vou refogar os dois juntos. O alho e a cebola. Quando der uma refogadinha, eu já vou colocar o frango aqui, tá, aqui dentro, né? Feito o frango já picadinho. Já deu uma refogadinha. Eu não gosto de refogar muito não, sabe? Eu gosto de dar uma, só uma fritadinha mesmo. Eu vou colocar já aqui, ó, o frango picadinho. Já dá uma refogada aqui. Uma refogada aqui no ar, já cebola junto com o peito, né? A galinha picadinha. Vou dar uma trancadinha pra cozinhar mais depressa. Aqui, ó, o frango já deu uma secadinha. Agora eu vou colocar o cominho. Colocar o cominho. O caderno de sala tem. Vem lá, aquele lá de cominho. Mas na receita eu vi botando, meu nome, pimenta do reino e outro tempero aí. Mas como eu não tenho tempero, então pimenta do reino, foi pimenta do reino e orégano. Eu vi na receita. Mas como eu não tenho, eu vou colocar os temperinhos que tem aqui em casa que eu gosto, né? Eu gosto de comer, entendeu? Dá uma misturada aqui. Uma mexidinha. Aí agora eu vou colocar a tomate. Será que eu tô indo bem? Tomate. Só não dei sal ainda. Já tá em sopa. Tá só como final de tal o creme de leite, eu coloco sal. Também eu vim colocando isso aqui na receita. Ó, ketchup. E bota mostarda também, mas eu não gosto de mostarda não. Tá vermelhinho, né? Dá uma cor. Mas o tomate já ajuda, né? Já ajuda a dar uma corzinha já. O arroz já coloquei no fogo. Ó, como tá bem bonito. Vou colocar o coentinho. Que eu gosto. Só bota o que gosta. Unha tá bonita, hein? Tu gosta, Bochinha, de estrogonofe? Não. Não. Você não gosta. Não sabe o que tá perdendo. Deixa eu dar uma cozinhadinha aqui, ó. Vou pegar o creme de leite. É, no de vocês aí, vocês colocam requeijão. Bota aí nos comentários aí. Eu não vi o... Na receita eu não vi colocando requeijão, não.
Só o creme de leite mesmo. Eu acho que quem gosta, coloca. Coloca se só quiser. E vai comer a pessoa mesmo. Aqui, ó, creme de leite. Vou botar aqui. Eu vou botar. Porque de requeijão. Olha. Oh, meu Deus, me queimei. Ah, você tá ficando bonito. Um salzinho pra temperar. Tá bom. Tá muito bom. Acho que precisa botar um pouquinho de água, sei lá. Aqui, ó. Já tá quase pronto. Mas eu vou colocar um pouquinho aqui desse requeijão aqui, light aqui, ó. Pra ficar bem cremosinho. Tá bem cremoso. Bem cremosinho, olha que bonito. Gente, ficou bem, ó. A amarelinha tá só aqui, a amarelinha. Tá virando os pés da ferragem. É. Nossa. Nossa, menino. Depois amarrar aqui, ó. Amarrar aí na sapata. Pra gente encher esses buracos aqui, fazer a base. Já volta o canto.
aqui, ó. Vou mostrar aqui. Aí, ó, gente. Força, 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 bichinho. Então, um feijão aí pra você recuperar as forças. Aí, ó, como fica. Aí fica em pezinho no sapato. Aqui eu boto aqui. Aí, ó, gente. Aí, aí depois amarra com o arame 18, né? É, amarra tudo. Amarra e vai ficar bom pra botar nesses buracos. Ainda tem que, você tem que terminar de cavar, porque a metade da areia caiu dentro do buraco. Aí, ó, gente, aí tá amarrando aí a sapata aí. Aí depois, amanhã aqui, ó, tem que começar a cavar de novo, né? Porque a areia tava aqui, ó, tava tudo espalhado, tava caindo. Porque a bonitinha aqui, ó, tava espalhando a areia, a dona bonita. Tava espalhando a areia, essa areia aqui tá tudo caída aqui, foi essa abençoada aqui, ó. Aí a gente vai ter que ajeitar aqui, essa parte aqui da base. Tirar essa areia, coisar aqui, ajeitar aquele buraco ali, tá vendo? Vai ficar bom. Amanhã a gente tá fazendo isso, meus amores, se Deus quiser. Aí tá começando, pegando em tudo aqui. A obra parou, mas a obra voltou. Em nome do Senhor Jesus, né? A gente não vê tá essa casinha pronta pra gente ajeitar a nossa casinha do jeito que a gente sonha. Se Deus quiser. E, então, eu tal coisa também, meus amores. Quando for encher aqui as colunas, as sapatas, né? É a mesma coisa. Ele vai chamar um menino pra ajudar ele, né? Porque isso é trabalho pesado. Algumas coisas aqui dá pra me desenrolar. Não tenho frescura pra ajudar, não. Até se fosse pra encher a coluna também. Também tem a frescura, não. Comigo não tem isso, não. Mas, é, dois trabalhos, né? Dois homens, assim, trabalhando, assim. É, a obra termina mais, né? Termina no instante, assim. Termina de encher as colunas, né? E a gente, mulher, pega um para-para, mas é assim mesmo. Ele vai chamar um menino para ajudar ele. É, o pai dele também disse que ia ajudar, mas como ele trabalha, né? Aí vai ver um tempo assim melhorzinho para ajudar ele, vir ajudar ele aqui. Aí vai aí, a gente vai se virando. Mas ele vai ajudar, pagar um menino para o menino ajudar ele. Vai ser igual o muro. O menino ajeitou aqui, ó. Veio com o rostinho aqui, com o maridão. Só terminou esse muro. Assim a gente vai prodecrindo. O estrogonofe aqui já tá prontinho, meus amores, olha. O arrozinho branco. Aí tô assando ali a batatinha ali, ó. Com a gostinho, sabe, quelmo. O franguinho aqui eu tô assando. Como que vai ser hoje aqui? Hoje eu não fiz feijão, não. Né? Mas tá aqui o estrogonofe bem prontinho. Tá bonito, né? Arrozinho, batatinha e franguinho. E é isso, gente. E também pra... Se vocês perguntar, ó, gente... Estrogonofe sem batata palha não é estrogonofe. Comprei, tá vendo? Ó. Comprei a batata palha. Tá bem bonitinha. Vou fazer um pratinho aqui pra mostrar pra vocês. Vou fazer o pratinho de cara. Tá mexidinha aqui nessa galinha aqui. Aí você vai esquentar de novo aqui, ó, o estrogonofe. Aí vou montar aqui o pratinho aqui de sarinha aqui. Ficou bem grosso, bem grossinho. Eu gosto assim, eu gosto de comida assim, feijão. Um estrogonofe que é a minha primeira vez comendo também. Vou botar logo o arroz, né? Aqui o arroz. Bem soltinho. Eu sei a quantidade que ela come, não adianta eu botar muito. Se ela quiser repetir, ela vai e repete. Tem gente que deixa a pessoa botar pouco. Não, sabe a quantidade que a gente come. Vai botar muito aqui pra estragar, hein? Não pode estar chegando comida hoje em dia, não. Isso é pecado. Vou botar o estrogonofe assim. E a batata palha.
Dá muito certo não, só com a mão não, viu? Aqui ó, gente, aqui é arrozinho, estrogonofe e a batata palha, tá vendo? O assim, ó, já experimentei, ficou bom. Então é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Eu agradeço a cada um que foi até o final também, assistindo, comentando. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Se Deus quiser, a gente volta no próximo vídeo, tá certo? Com mais coisa legal aqui na nossa casinha. E se você quer ver eu fazendo alguma receitinha aí, você bota aqui nos comentários aqui, tá? Você bota aí nos comentários aqui a receitinha. Eu vou fazer uma enquete lá no Instagram. Eu nunca fiz sinal de enquete no Instagram nem nada. Mas quem vencer, eu trago. Manda receitinha facinho, né? Tem muita gente que quer ver eu fazendo pão. Não sei nem pra onde é que vai. Ainda mais a casa em construção. Como é que vai salvar, né? Então é isso. Manda a tua receitinha se tu quiser ver eu fazendo aqui. Tá? E mandando um abraço, um beijão pra você. E é isso, gente. A gente se encontra no próximo vídeo, se Deus quiser, tá certo? Forte abraço. Fica com Deus e até os próximos vídeos. Tchau!